E aí, povo lindo do meu canal, seja muito bem-vindo a mais um vídeo e a mais um capítulo da sua, né, de novela favorita, direto aqui de Braga, em Portugal, o Portugal Diário. Eu me chamo Tio Maicon e hoje eu quero compartilhar com você um passeio do hospital até aqui em Botá, mostrando um pouquinho como é que tá a cidade. Nós tivemos que sair, Sul teve uma consulta que não pôde ser adiada lá no hospital. Já estava marcada há meses aí, então eles separaram, antes que o pessoal fique preocupado, é uma parte que é separada, não tem contato com outras pessoas, não é na urgência. Então ela teve realmente que ir, então aproveitei para levar você comigo aí, dar uma volta e mostrar como está a cidade de Braga, como é que está Portugal em meio a tudo isso que vem acontecendo, principalmente depois de ontem, quando foi declarado aí estado de emergência, de alerta. Muita coisa aconteceu, vou contar no vídeo aí as coisas que estão abertas, as coisas que fecharam. Realmente a gente está vivendo uma situação um bocado adversa nesses dias. Então, reafirmo novamente, se você está vindo agora em março, abril, é super importante que você tente entrar em contato com sua companhia aérea para adiar um pouquinho, pelo menos um pouco isso, até que essa situação todo passe e tudo se resolva. Beleza? Mas vamos dar esse passeio com a gente aí. Você é nosso carona hoje para ver. Hoje é primavera, a primavera voltou, né? As flores começaram a nascer, tá tudo muito lindo, como dizia a véia. Então, vamos ver a cidade aí, mesmo um dia chuvoso, mesmo com todo esse clima, vamos ver as belezas da cidade de Braga e dar um passeio com a gente, beleza? Mas antes de tudo, antes do vídeo, quem é lindo já começa com um super like. E se você não é lindo ainda, venha pra cá, porque independente de qualquer coisa, vai ter vídeo todo dia contando de tudo sobre as nossas aventuras e vivências, direto aqui de Portugal, em vídeos diários, às 18 horas no Brasil e às 21 horas aqui em Terras Lusitanas. Então, venha cá, vinhetinha, e vamos dar esse passeio com a gente. Mãe, dá um beijo. Então, vamos a mais um passeio, né? Hoje, como eu já falei, o mozão teve uma consulta. Não teve como ser remarcado, teve realmente que fazer. Então, eu tive que vir aqui no hospital. Ela está numa parte separada, já que antes que as pessoas perguntem, fiquem preocupadas. É uma parte que é realmente separada das demais. E ela foi fazer essa consulta aí e vai ficar lá um pedaço. Vai demorar um pedaço, então a gente vai conversar, vai dar uma volta caminhando pela cidade aqui, mostrando um pouquinho de como é que tá Braga nesses dias. Então agora são, hoje é sexta-feira, o vídeo de hoje está sendo gravado hoje. Agora são 6 horas da tarde. Hoje está um dia bastante chuvoso aí. Agora está marcando 13 graus. E hoje é primavera, mas a gente não tem tido muitas boas notícias ultimamente, mas hoje é primavera. Hoje começou aí, começou o outono no Brasil, né? Acabou o verão. E é como dizia a música, né? São as águas de março fechando o verão. Não sei se no Brasil tá chovendo, não sei nem como é que tá o clima por lá. Já me atualiza, deixa nos comentários aí, já te convido a deixar. Então, dessa daqui do hospital, a gente tem duas opções, a gente sempre fala pra você o caminho. Tô logo aqui ao lado do Retail Center, que é um shopping. Pegando aqui pra direita, eu vou ali pra Real, eu vou ali pra Palmeira, em direção ao shopping Nova Arcada, que por sinal vai estar fechado já, acho que já a partir de hoje. E passando aqui por baixo pelo túnel, eu vou ali em direção ao Braga Shopping, que é o centro comercial aqui mais central de todos, é o maior. E vou em direção ao centro da cidade também, tem uma possibilidade de ir pro centro. Então eu tô indo pra casa agora, como eu já falei, deixei a mulher lá e vou mostrando pra você como tá tranquilo. Deixa eu pegar pra cá, que eu já tava passando direto. Fiquei entertido na conversa com você, ó, você que é meu passageiro hoje, e quase que passava da entrada. Mas pronto, estamos aqui em São Vito agora, exatamente do lado do Braga Park aí, como você pode ver. E o trânsito é esse, o movimento é esse na cidade. As pessoas estão sempre perguntando como é que tá Braga, como é que tá Portugal em meio a tudo que vem acontecendo no mundo. Tá muito tranquilo, né? Aquele caos que a gente poderia ver. Agora estamos no horário de pico, mano. Diga aí. Hoje é uma sexta-feira, chuvosa, horário de pico, fim de mês, e tá desse jeito, né? Todo mundo tá em casa. Graças a Deus tá sendo respeitado o isolamento social. As pessoas estão em casa. E não sei se você sabe, mas foi decretado estado de emergência ontem. Então, a partir de hoje, só os postos de combustíveis, como você pode ver aí, ó. Posto de combustível, mercado, farmácia, mercearia, as coisas que são mais importantes, mais fundamentais, que se mantêm. O resto das atividades estão fechadas e somente os profissionais de saúde e segurança que continuam por aí a atuar. Fábricas, atualizando, né, passando mais um mês para atualizar, estão para entrar em sistema de layoff, né, vão, acredito eu, não tenho toda a certeza, e peço novamente para que você me auxilie aí nos comentários, deixando a explicação, se alguém souber melhor que eu. Mas é como se fossem umas férias, pelo menos pelo que eu entendi foi isso. Já ouvi dizer que lá na fábrica que Sul trabalhava,
lá na Coindu, que é aquela de montar carros e tudo. Eles vão liberar todos os funcionários. Saiu uma portaria dizendo que eles vão manter todos os funcionários, mas não se sabe ainda como vai ser em relação aos funcionários temporários, né? Que são aquele que vem da ADECO, Líder, Randstad, do Kelly Service. Então não se sabe ainda. Então estamos passando agora exatamente aqui em frente ao Parque Desportivo da Rodovia. Ó. Tá aqui até o nome, deixa eu virar para você ver. Ó. Tá aí, Parque Desportivo da Rodovia. Acho que é um dos maiores parques aqui da cidade de Braga. Ele que tá fechado já faz aí mais de uma semana. Mas que tem aí toda a parte de lazer, toda a parte esportiva, tem até escalada, parque infantil, parque radical. E tudo tá fechado. Tudo tá sendo proibido. Desde que tudo isso começou, desde que começou essa parte da quarentena voluntária, né? Então ontem começou a parte de emergência e agora a quarentena voluntária. Então estamos passando aqui em frente ao INL. E já vamos chegar na Universidade do Minho. Mas uma coisa que é interessante também ressaltar é que os restaurantes também estão fechados para atendimento ao público. O McDonald's, por exemplo, que vamos passar em frente agora logo aqui na rotunda, ele só pode trabalhar com takeaway, né? Que é o serviço de delivery, como a gente chama no Brasil. Aqui em Portugal se chama takeaway. Ou para você chegar e passar para pegar lá. Tem alguns carros aí, como você pode ver, exatamente frente ao McDonald's. Esse que é o único McDonald's 24 horas de Braga. Você pode chegar e fazer seu pedido, acho que pelo drive-thru, tá? Tem algumas estafetas da Uber que estão ali na frente. Tá ali, o drive-thru tá funcionando, exatamente. Eu já estava me confirmando para não falar informação errada no vídeo. Mas o drive-thru funciona e você pode pedir também pela Uber Eats. Aqui estamos em frente à Universidade do Minho e eu fiz questão de fazer esse caminho, apesar de ser mais longe para mim, eu podia ter ido por trás, para mostrar para você como tá aqui em frente à universidade. Esse horário aqui você não anda, não anda. E vindo pra mim, você viu aí dois carros em direção à rotunda. Passou um carro e passou um caminhão agora. Então, normalmente, em dias comuns e dias convencionais, às 6 horas, numa sexta-feira, isso aqui está intransitável. Ainda mais em dia de chuva, que todo mundo pega carro, que ninguém vai caminhando. Então, pra você ver como é que tá funcionando as coisas por aqui. Realmente, tá num estado bem adverso, bem diferente do normal. Então, diminuiu muito o fluxo disso aí. E como eu já falei, né? Eu parei de falar porque eu passei na universidade. Mas o McDonald's ele só tá trabalhando. Já eu tinha visto já a nota que eles tinham soltado, que eles só trabalham com entrega. Então, novamente recapitulando, os postos, inclusive baixou muito o combustível, eu já falei em outro vídeo. Você pode ver aí na frente a gasolina 1,35 e o diesel a 1,23, está muito mais barato que o normal, né? Daquela briga que teve entre Rússia e Arábia Saudita, os preços baixaram muito. E essa é a freguesia onde eu moro, esse aqui que é igual tá. Tá extremamente tranquilo, as pessoas não estão saindo, graças a Deus. As pessoas estão em casa, estão respeitando aí a quarentena voluntária. E agora o estado de alerta que vive o país, né? Então, essa é a minha freguesia, esse é o lugar de onde eu moro. E esse foi mais um passeio mostrando pra você um pouquinho como é que tá a Braga nesse dia. Então, apesar de qualquer coisa, a gente traz sempre o outro lado da história, né? A primavera chegou, então mesmo depois do inverno, até que falei já isso no Instagram, mesmo depois dos dias mais frios, o calor sempre volta, as folhas sempre renascem. Como tá a campanha nas escolas, todos vamos ficar bem, tudo isso vai passar logo em breve, se Deus quiser. A cura já dá para sair e logo tudo voltará ao normal e vai ter muito vídeo bonito mostrando Braga, que é uma cidade tão maravilhosa. Até as cores da primavera que você pode ver aí, já o rosinha das flores renascendo. E é assim que a gente se despede. Então, já quase chegando em casa, vim aqui pra você me ver um pouquinho. Hoje eu só mostrei mais a cidade. Mas a ideia justamente era essa, mostrar a cidade pra você ver como é que tá Braga. A gente faz questão de mostrar o dia a dia, a rotina, as coisas. E mesmo nesses tempos difíceis, mesmo nesses tempos tão conturbados, que o próprio YouTube vem deixando de entregar vídeos, vem tirando monetização, sempre que a gente se refere ao termo do Coringa, acho que você entendeu. Então, são tempos adversos, mas a gente vai manter aqui. A nossa net novela tem, além de a função social de informar, de entreter, então nós vamos continuar com vídeos diários, mesmo apesar de todas as dificuldades e adversidades, e dos haters também que vem encher o saco todos os dias. Mas faz parte. Gente ruim tem em todo lugar. Beleza? Então reitero para você e reafirmo sempre que, apesar de qualquer coisa, é extremamente importante que você nunca deixe de sonhar, mas deixe sempre o like. Já se inscreve se não é inscrito e venha para cá acompanhar a gente com vídeo todo santo dia.
independente de qualquer situação, na hora boa e na hora ruim, independente de qualquer coisa que aconteça, nós vamos estar aqui com você com vídeos diários às 18 horas no Brasil e às 21 horas aqui em Portugal, contando de tudo que acontece em terras lusitanas, em nossas vidas, em nosso dia a dia, e trazendo sempre muita informação e entretenimento, cultura, lazer, empreendedorismo. E agora, infelizmente, as notícias não são tão boas, mas logo ficarão. Belezinha? Então, já cheguei aqui em casa e me despeço de você, dizendo que este foi o capítulo de hoje. Eu espero que você tenha gostado. Fiquem todos com Deus, sempre na presença de Deus. Tenham todos um ótimo dia. Até amanhã. Tchauzinho. Único canal de Portugal, convido todos os dias. Portugal Dia.